Bom, rapaziada, é nessa ilha aqui que vai começar a minha jornada como caçador de recompensa. Sim, galera, eu estou aqui porque eu tenho que ir na base da marinha, pois eu tô aqui com um wanted poster. Ou seja, eu quero trabalhar pela marinha, não sendo marinheiro, eu quero ser um caçador de recompensa e prender alguns piratas pra eles. Eu já tô segurando aqui um cartaz de recompensa que eu vou falar qual vai ser o pirata que eu tô atrás. Bom, mas antes de tudo eu tenho que me criar. A única coisa que eu tenho é o Ado, que é essa minha espada aqui. Eu tenho esse negocinho que eu não sei o que que é e uns pão. Mas bom, vamos se criar aqui então. Que primeiramente eu vou escolher que eu sou um Bounty Hunter, isso é óbvio. A minha raça, eu vou deixar a raça no handle. E meu estilo de luta, óbvio que vai ser espada. E agora vamos ver, e espero que eu caia uma raça bem legal, galera. Vamos ver. Eu sou humano, é. Galera, eu não caí uma raça tão legal assim, não. Mas tá bom, pelo menos eu sou humano e já tenho aqui a minha espada, que é o Ado. E essa minha espada, eu já consigo soltar alguns ataques. Tipo, esse ataque aqui. E também tem esse vertical e o horizontal. Ou seja, eu tenho só dois ataques. E também tem outra coisa. Ih! Tem um barco aqui. Nossa, então quer dizer que tem mais pessoas vindo pra cá nessa ilha. Mas bom, rapaziada, uma das coisas também que eu quero falar pra vocês é que essa é a primeira vez que eu estou jogando mod Mine Mine no Mi, que é esse mod aqui de One Piece. Então o legal que vai ser desses 100 dias que eu vou estar aprendendo a jogar esse mod e a evoluir. Bom, pelo que eu sei aqui, é uma ilha da marinha, tanto que eu quero ir na marinha oferecer os meus serviços. Mas outra coisa que eu sei é que aqui no final das ilhas sempre tem piratas escondidos e eu quero estar encontrando alguns piratas pra tá farmando, rapaziada. Tipo aqui na frente, rapaziada. Sempre no final de ilha tem alguns piratas que eu posso tá enfrentando por aqui, que nem esse que tá vindo já pra cima de mim. E o bom que, pelo que eu saiba, aqui nessa... tá bem bonito, né, galera? Da hora. Mas pelo que eu saiba, você vai ficando mais forte aqui conforme for o seu XP. Então, tipo, conforme mais XP eu vou ganhando, eu vou ficando mais forte, cara. Isso daqui é bem interessante, ó. Sim, eu já tô com 2 de XP. E se eu apertar R, mostra aqui, ó, o meu Dorik. Ou seja, eu tenho 61 de Dorik. Conforme mais Dorik eu tiver, mais forte eu vou estar, isso é óbvio. E aqui é os Belis, ou seja, eu tenho 39 de Belis. Eu tô bem pobre, cara. E ó, pelo que eu tô vendo, tem realmente, mano, tem um marinheiro ali, tem algumas coisas, uns barcos. Cara, tá tudo bem esquisito. Eu acho que, bom, não vai ser bom eu chegar falando assim com o marinheiro do nada, porque talvez ele possa tentar me prender ou fazer alguma coisa comigo. Eu acho que o mais sábio é eu tentar tirar o máximo de informação possível antes de eu chegar na marinha. Até porque, tipo, eu tenho esse cartaz aqui de procurado que vai ser bem útil, cara. Vamos ver se essas pessoas aqui falam comigo. Não, eu não tem nada pra falar comigo, mas eu sei que também tem várias pessoas, então talvez eu possa estar conseguindo alguma informação, alguma coisa, se eu fosse seguindo o caminho aqui dessas pessoas, cara. Bom, mas uma coisa é fato, galera, eu quero estar explorando, tá ligado? Eu quero ser o caçador de recompensa mais forte desse mundo, e também quero ser um caçador de recompensa usuário de fruta. Então já comentem umas frutas que seja úteis pra mim, uma fruta que seja interessante, ou uma fruta que seja forte pra eu estar usando, cara. Mas um lugar que eu posso estar tirando informação aqui, galera, é um bar. E pelo que eu conheço aqui desse mapa de One Piece, aqui nessa ilha, que é a primeira ilha, a ilha que o Luffy encontrou o Zoro, eu acho que essa casa aqui, pelo que eu não me engano, é um bar, mano. Já tem que saber onde é a entrada dela e... É, galera, esse aqui realmente é um bar. E já tem, acho que, um pirata aqui, mano. Eu acho que... Na real, não sei se ele é um pirata, mas eu posso estar tirando algumas informações com ele. Eu só tô com um pouco de medo de entrar, né? Mas vamos ver aqui. Ô, amigão, eu vi você andando ali, depois você me olhando pela janela. E qual que foi, mano? Me achou esquisito? Não, mano, é que eu tô com um pouco de medo. Tipo, eu acabei de chegar aqui nessa ilha e eu não sei se tem muitos piratas, se tem marinheiro, mas eu tô com medo da marinha me prender. Eu não fiz nada, mas eu tenho medo, tá ligado? Calma aí, você tá com medo da marinha te prender sem motivo? É. Então você é pirata. Pode se dizer que sim, cara. Ah, que bom. Mano, então, ó, deixa eu falar, essa aqui, eu acabei de chegar aqui também, mas pelo que eu entendi ele conversando com os cidadãos, essa aqui é a ilha da marinha. E, tipo, tem uma coisa muito preciosa presa aqui nessa ilha. Uma coisa. Mano, eu gosto de coisas preciosas, cara. Tipo, posso se dizer que eu sou o cara mais ganancioso do mundo, velho. É mentira, é mentira. Sabe o tesouro One Piece? Sei. Sabe que ele fica no final da Grand Line, né? O maior oceano do mundo. Ah, sim. Então, me contaram que aqui, na base da marinha, tem um mapa da Grand Line, onde a gente pode encontrar esse tesouro. Só que, obviamente, eu não vou invadir a base da marinha sozinho, eu precisava de aliados. Você quer entrar nessa daí? Cara, eu posso tentar te ajudar. Como você me deu uma informação, eu acho que nada mais justo de eu falar o que que eu sou, né, cara? É confiança agora. A gente vai avaliar de uma base da marinha, a gente precisa confiar um no outro. Bom, eu sou um espadachim, ó. Olha aqui, ó. Tanto que eu tenho aqui a minha espada, ó. Gostou? Sim, da hora. Bom, eu sou um pirata mesmo. Eu tenho essa espada aqui mais normalzinha mesmo, nada demais. Mas, enfim. Inclusive, cara, vai ser difícil. Eu acho que precisa de mais pessoas pra ajudar a gente nessa missão, porque eu não confio muito, tipo, invadir a base marinha só eu e você, não. Porque lá eu vi um pouquinho, tem muitos marinheiros, mas muitos mesmo. Então, pelo que eu vi também, tinha marinheiro também, como eu vi piratas, cara. Isso daqui é um bar, não é? Esse aqui é um barzinho, só tem a gente e aquele
cara ali, que eu espero que seja confiável. Mano, ele é confiável. Olha a cara dele, velho. Eu tô vendo aqui a cara dele. Ele tá até piscando o parente, mas deve ser confiável. Enfim. Entendeu? Olha, eu acho que a gente tinha que se reunir com mais pirata do caçador de recompensa pra ir atrás aí. Porque, tipo, sendo bem sincero, a base da marinha deve ter muitas recompensas pra vocês. E, bom, pra gente que é pirata vai ser muito bom pegar o mapa do Grand Line. Cara, eu acho que então o que o mais sábio a se fazer vai ser sentar aqui, tá ligado? Tomar umas e esperar aparecer mais pirata, né? Eu acho que é o melhor mesmo. Então é isso. Então, que cara é esse? Calma aí, calma. Deixa eu pensar no bagulho aqui. Irmão, tu entrou num bar com um chapéu de pirata e uma espada na mão. Sabe o que significa isso? O quê? Você é pirata, né? Você é pirata ou o que que você é? Eu acabei de entrar num navio que tava ali embaixo. Opa. Ah, não. Tá, esse não. É suspeito. Esse eu não sei dizer. Mas... calma, você responde uma pergunta simples. Ah. Amigo ou inimigo? Pirata ou marinheiro? Eu sou pirata. É aqui, ó. Ah, acabei de invadir. Acabei de invadir ali um barco da marinha destruído. Ah, então tô aí, ó. Senão o bagulho ia ficar louco. Aí, ó, pra vocês um presente aí, ó. Deixa eu beber, vou beber aqui, isso aí. Ô, oh, don't you... Ah, muito obrigado. É nóis, pô. Esse aqui é o do bom, mano. Pô, esse aqui é forte, hein? Ah, gostou? Esse aqui é forte. Pô, eu vou beber... Ih, tô tonto. Calma, não bebe muito, não. Mas é o seguinte, ó. Nossa, velho. Calma, ó. Vocês, então, três aqui são piratas. Vocês três, não. O outro aqui, o Crazy, ele é Bounty Hunter. Então, eu, o Kodak e o Spock são piratas, é isso? Cara, creio eu que sim. Peraí, ele é caçador de pirata? Não. É, ele é caçador de recompensa, não de pirata. Ah, tá. Então, eu pensei que a gente ia arrumar uma confusão aqui, né? Pensei que, né, já ia passar até grupal. Não. Calma. Mas eu quero saber uma coisa de vocês aqui. Vocês sabem o que tá acontecendo nessa ilha aqui ou você não tem ideia também? Porque eu cheguei aqui agora. Eu acabei de chegar, eu tava num barco da marinha que eu acabei de derrotar todos os marinheiros que estavam lá, peguei essas coisas aqui e vim pra cá. Não, meu bote acabou de afundar ali, então eu vim pra cá. Mas como todo mundo aqui é aparentemente aliado, né, piratas de caçador de recompensa, eu tenho que falar uma coisa pra você aqui. Eu ouvi pelos cidadãos dessa vila aqui que existe uma grande recompensa nessa vila, nessa ilha inteira, no caso. Dinheiro, tá, coisa boa. Não é dinheiro, é algo melhor do que dinheiro. Mano, imagina algo que é melhor do que dinheiro no nosso mundo de pirata. O próprio tesouro, One Piece. O próprio tesouro? Não, no caso o tesouro não tá aqui, mas ele tá na Grand Line, né? Acho que todo mundo que sabe disso. Sim. Então, é um mapa pra onde? Pra Grand Line. O mapa pra Grand Line tá aqui. Bom, galera, eu tenho um mini plano, cara. Qual? É que assim, a gente pode se dividir e invadir a base da marinha. Só que eu tenho uma espada aqui que ela não é uma espada comum. Se vocês quiserem, eu posso ir na frente e, tipo, todo perigo eu só cortar os marinheiros, tá ligado? Pode ser. E eu tenho um plano aí também, porque, tipo, eu tava olhando ali a base da marinha mais cedo e eu vi que tem um sistema de esgoto lá que dá pra alguém por baixo da marinha também, em vez de só pela porta da frente. Ah, boa. Quem que tá por baixo? Eu posso ir por baixo se quiser. Ah, eu também posso ir por baixo se quiser. Acho que era bom, tipo assim, ele aqui que tem a espada aí na frente, o Breno pode ir depois logo, e eu e o moço aqui do carro, a gente vai por baixo. É, o moço do carro, você já tá zaralhando. Deixa pro motorista aí lá. O motorista leva a gente por baixo lá. Não é motorista, não, é o dog car, igual esse nariz aqui, velho. Chamou de Uber, velho, que é balinha, né? Mas enfim, então o plano vai ser esse, né? Tipo, vocês levam por baixo, o Chris vai na frente agora, e eu, tipo, vou logo depois. Pode ser. Então, deixa o Crazy primeiro, então. Bom, galera, pelo que eu entendi, eles estão querendo invadir a base da marinha. E eu tenho um cartaz de procurado aqui na minha mão. E eles já sabem que eu sou caçador de recompensa. Porém, o que eles não sabem, galera, é que, mano, esse cartaz que tá na minha mão é de um desses piratas, cara. Um desses piratas. Eu tô procurando eles. Então, eu acho que eu vou fazer algo bem melhor. E algo que possa me ajudar no futuro, mano. Vocês vão entender. Só que pra isso... Nossa, tá com muito marinheiro mesmo, cara. Tá literalmente com muito marinheiro, mano. Mano, eu acho que... O que eu vou fazer, galera? Na real, não vou facilitar o trabalho deles, não, galera. Eu não vou facilitar o trabalho deles, não. Como nenhum marinheiro vem aqui brigar comigo, eu tenho que ir atrás do capitão. Porque se eu falar com o capitão pirata... Capitão pirata não, né? O capitão marinheiro... Talvez eu possa, tipo, ter um plano pra conseguir muito dinheiro. Que é o que eu quero. Eu quero ter dinheiro. Mas pra isso, eu preciso encontrar o capitão da marinha, velho. E eu tô subindo aqui, tem umas celas. Eu não tô encontrando o capitão da marinha, não. Até que não tem nada. Eu acho que essa marinha tá meio vazia, galera. Eu preciso encontrar a marinha, mano. A marinha não, né? Eu já encontrei a marinha, né? Eu preciso encontrar o capitão, galera. Oh, meu Deus do céu. Tá, galera, eu subi no topo da marinha e não encontrei... Encontrei o Morgan! Ô, Morgan! Fiquei sabendo que ajudou um Terubito e ele promoveu o capitão agora. Então, quer saber que aqui... Nossa, galera, eu entendi, mano. Lembra que no começo eu encontrei um marinheiro e ele tava lutando contra alguns piratas? Eu acho que ele é o capitão. Então, talvez eu sei aonde eu
possa estar encontrando o Capitão da Marinha, mano. Porque o Morgan ali, cara, não dá pra depender do Morgan, né? Não dá pra depender porque o Morgan é só por Deus, cara. Capaz ele fazer coisas... Não é capaz ele nem ajudar a gente. Então acho que eu vou tentar encontrar aqui o Capitão Marinheiro o mais rápido possível, velho. E eu acho que eles já estão invadindo por aqui, cara. Porque eu tô ouvindo o barulho do esgoto, mano. Tem que ir o mais rápido possível, galera. Tem que ir o mais rápido possível. Eles estão invadindo, eles estão invadindo. Eu vou tentar, eu vou ajudar só pra ganhar aqui. Calma aí, só pra... Toma, pra ajudar eles aqui um pouco. Aí, ai, eu só tenho que tomar cuidado. Tô com zero de vida, galera. Dessa limpada. Eu vou, aí, consegui sair. Consegui sair. Consegui sair sem eles ver. Consegui sair sem eles ver. Vou deixar eles lá, vou deixar eles lá. Vou deixar eles lá, eu consegui sair sem eles ver, mano. Caraca, eu preciso encontrar o Capitão da Marinha, velho. Senão os caras... Os piratas vão destruir a Marinha. Os caras vão derrubar a Marinha em um minuto, velho. Não tem como. Tem três piratas lá, velho. Ô, oh, você. Para. E aí, Bruno? Bruno? Ah, crazy? Mano, me responda uma coisa. O que que você é, pelo amor de Deus? Eu sou o Capitão da Marinha. Respeito, tá? Tá, mano, assim, cara, você tem algum dinheiro aí pra me dar que eu posso te dar uma informação ou trabalhar do seu lado, velho? Calma, dinheiro eu não tenho aqui, cara, mas eu tenho lá na base da Marinha. Então, porque eu sou caçador de recompensa. Tanto que eu fui enviado pra essa ilha pra caçar o pirata que tá aqui. E eu já encontrei ele. Ah, então você já terminou seu trabalho? Cadê o pirata? Não, mano. O problema é que ele tá com outros três piratas e nesse exato momento a base da Marinha tá sendo atacada, cara. O quê? Ei, você só me avisa agora, que enrolação! Mano, porque... Véi, eu falei, eu sou caçador de recompensa. Pensa, eu quero dinheiro, cara. Uai, mas você tinha que ter falado isso primeiro. Eu acabei de dizer que o dinheiro tá lá. Tá bom. Ó, eu te ajudo. Eles estão querendo roubar o mapa da Green Line. Eu te ajudo se você me pagar, mano. Demorou, eu te pago, mas me dá comida. Eu tô morrendo de fome. Tô. Comida aí, ó. Ai, obrigado. Ó, ah, mas calma, eu tenho que chegar rápido lá, mano. Sim, você tem que chegar rápido. Mas, ó, eu tenho uma espada aqui, mano, que ela é meio que amaldiçoada, tá ligado? Então dá pra gente lutar contra esses piratas, velho. Calma, você é tipo o Zoro? Tem as espadas amaldiçoadas? Sim, eu tenho a Wado, a espada do Zoro. Maneiro. Tá, mas calma. Crazy, será que os caras já invadiram, mano? Sim, mano, eles estavam invadindo, eu saí de lá. Eu falei que eu ia ajudar eles pra atrair eles. Porque o pirata que eu tô procurando tá com eles, tá ligado? Ai, que maluquice esses caras vêm invadindo a base da Marinha do nada. Olha aí, eles já derrotaram metade dos marinheiros que tava aqui, velho. Não, aqui embaixo ninguém foi afetado pelo jeito. Eles entraram de outra maneira. Não foi pela porta principal, foi não. Foi pelo esgoto, cara. Que é esgoto? Aham. Uhum. Típico de ratos. Não, eu também acho a mesma coisa. Vamos subir logo pra ver se a gente encontra esses caras. Ó, mas tá todos os marinheiros aqui. Mano, não tá, velho. Eu tava com... Eles tava lutando com todos os marinheiros, tá ligado? Aqui, ó. Tem marinheiro aqui. Mano, então eu não sei. Será que eles estão tão sorrateiro ao ponto, uai, tipo... tem marinheiro aqui também. Que... Eu não tô entendendo mais nada. Ô, Bruno, você é o capitão, cara. Aonde fica o mapa da Green Line, velho? Vamos pra lá. Aqui em cima, cara. Será que eles pegaram? Que tá acontecendo aqui? Mano. Meu Deus. Calma aí, você é o capitão dessa base? Não, eu acabei de ser promovido. Foi hoje. Mas não importa. O que que tá acontecendo aqui? Uma invasão. Uai, vocês acham que eu vou ficar parado, quieto? Mas eu tô tirando a cabeça. Nossa, ele tem uma arma, cuidado. Calma. Crazy, cuidado. É bom vocês ficarem parados aí, todo mundo, senão vocês... Ai, você vai querer bater, ô, seu pilantra. Óbvio, nossa. O cara, você é a Marinha, tá tendo cuidado ali. Chris, como é? Por que você trouxe ele até aqui, Chris? O que aconteceu? Cara, não é que eu trouxe ele até aqui, ele mano. Ele me seguiu até aqui? Ele me seguiu até aqui, esse ele é o problema. Calma, ele vai estar esperando a gente, ele não sabe que a gente pegou a chave, eu acho. Vocês então, já pegaram a chave? Já peguei a chave, tá comigo aqui, ó. Vamos dar um fora aqui, a gente tenta ir por outro caminho depois. Não, demorou. Tá, vamos tentar. Deixa eu ver aqui. Nossa. Meu tá, Deus. Rapaziada, ele tá cercando a gente. Olha isso, tem uns marinheiros ali já. Cara, eu tenho uma ideia do que a gente pode se fazer, tá ligado? O que a gente pode fazer. É. O que que, tipo, a gente se dividir e se encontrar lá no início, onde tem os navios? Pode ser, mas a gente precisa abrir o cofre ainda pra pegar o mapa. Não, o mapa, mano. O mapa é. A chave tá coerente, mas o mapa não. E na onde fica esse cofre? Lá embaixo. Mano, que... aquele manão ali. Deixa eu ver. É o Morgan. É o Morgan e ele só tá olhando pra nós, aquele otário. Calma. Vamos sair daqui antes que ele veja a gente. Ele tá aqui, tio. Corre. Nossa. Vem cá. Atrás dele. Meu Deus. Eu vou correr. Ele é muito forte. Eu acho que não dá pra gente lutar. A gente tem que fugir. Não dá pra gente lutar. Esse capitão, alguma coisa assim, velho. Vocês são malucos? Vocês invadem a base. Ai, meu Deus, vocês são. É óbvio que eu invadi a base. Vocês têm o mapa da Grand Line? Cadê esse lugar? Vai. Vocês acharam aí? Eu tô ficando todo com esse monte de espada. Aqui. Calma. Meu Deus, o tanto de tesouro que tem aqui. O machado. Meu Deus. Pra Green Line com esse tanto de tesouro? Precisa muito, inclusive. Galera, eu acho que tá aqui comigo, mano. Você conseguiu? Olha aqui. Mapa da Grand Line, tá escrito aqui. Cadê? Deixa eu ver. Aqui, ó. Pode ver. Posso ver esse mapa? Pode. Nossa, é o mapa da Grand Line mesmo, olha ali, ó. Tá, enfim, agora a gente tem que meter o pé daqui, velho. Aquele vice-capitão vai pegar uma reforça, eu acho. Meteu o pé não, mano. Algum de vocês não tem uma picareta aí? Eu quero pegar esse diamante pra mim, cara. É, não tem, mano. Eu acho que se a gente. Acho que é bom a gente ir logo, porque a gente tá literalmente com o mapa da Grand Line. A gente pode conseguir coisa melhor do que só esses tesouros. Cara, eu sou pirata, não minerador. Ó, vamos indo pra lá. Ô, para de me subestimar aí. Vou indo pra lá então, vou tentar segurar o capitão, pode ser? Tá bom, vamos.
Vambora. Meu Deus. Rapaziada, eu vou tentar enganar todos eles, mano. Pra no final o mapa da Green Line ficar comigo, cara. É isso que eu vou fazer, mano. Esse mapa da Green Line vai ser meu. Cadê o capitão? Cadê o capitão? Preciso encontrar o capitão. Tá, o capitão tá aqui. Calma aí. Que eu vou ter que fazer o capitão acreditar em mim, mano. Calma aí, capitão. Olha aqui, capitão. Que bosta que foi essa, cara? Eu tenho um plano. Que plano? Cara, eles entraram, fizeram o que queriam fazer e foram embora. Você disse que tava do nosso lado e você ficou grudado com eles. Que foi isso? É, tenho um plano, é o que eu tô falando. Eles acham que eu sou parceiro deles. Então, tipo, eu posso... A gente marcou um lugar de encontro. Eu posso ir até lá e recuperar o mapa e ainda trazer esse pirata que tá aqui na minha mão, cara. Cara, o problema não é nem recuperar o mapa. Se eles tiverem um cara que sabe fazer um mapa, tipo, uma cópia do outro... Eles não sabem. Eles não sabem, cara. Ai, meu Deus do céu, que loucura foi essa no meu primeiro dia de capitão. Tá, Crazy. Oi. Faz o que você quiser, cara. Só se você me trazer o mapa de volta, eu te pago. Só isso. Tá, só, ó. Só precisa saber disso. Uma coisa, eu vi que no cofre tem muito diamante e ouro. É meu aquele diamante e ouro? Cara, você resolve isso com o Morgan. Não vai ser comigo, não. Ah, tá bom, então. Vou lá. Eu tô indo lá porque eu sei onde é o ponto de encontro. Se você quiser observar de longe, é ali perto do início, bem no final da ilha. Então, tipo, eu vou esperar eles dormir, vou pegar o mapa e ainda vou, tipo, tentar trazer o pirata, pode ser? Aí você tá começando a falar de um jeito que eu gosto. Mano, eu acho que esse plano é infalível. Com certeza vai dar certo, mano. Eu tenho essa espada muito forte. Eu concordo. Tá, vai lá antes que alguém perceba que você tá falando comigo. Demorou. Eita, eu acho que o Spock me viu falando com o capitão. Eu acho que o Spock me viu. Galera, deu ruim. Deu muito ruim. Nossa, deu muito ruim, rapaziada. Tá, mas eu vou tentar fugir com eles, cara. Eu vou tentar fugir com eles. Espero que o Spock não tenha me visto, porque eu preciso pegar esse pirata aqui, mano. Tá, eles estão ali, galera. E o marinheiro também. Mano, peraí, eles estão fugindo? Eu acho que eles estão indo embora. Eles estão indo embora sem eu? Nossa, calma aí, eu vou ter que ir atrás deles. Esses caras querem ir embora sem eu, galera. Que pilantras, mano. Ah, não vai ficar assim. Porque é óbvio que eu vou seguir o barco deles.